So now I will show you how to do a factory network unlock. In my opinion, this is the most valuable way to unlock your phone, and once you have an unlocked phone, you will be able to resell it at a higher price, and your phone will be compatible worldwide with all carriers. The first thing we have to do is to disable Find My iPhone. So simply go to Settings, scroll down where it says iCloud, and scroll all the way down where it says Find My iPhone. Make sure it is completely off, so you can turn it back on once your iPhone has been unlocked successfully. Alright, so then we have to get the IMEI number. Simply open your dial pad and type *#06#. So as you will see, your 15-digit IMEI number will appear. You can also find this number on the back part of the box of your phone or also in the SIM card tray. Alright, so this is by far the most important part of the whole unlocking process. Now keep this number somewhere close as we will need it in a few seconds to unlock this phone. Alright, so now we're gonna use the computer. iTunes saying congratulations, your iPhone has been unlocked. Boom, there you go guys, your phone is now fully factory unlocked and now it's compatible worldwide with all carriers. You should get a full signal on your new carrier. And that's it guys, that's how we unlock an iPhone 7. That's all for today guys, if you have any questions just leave me a comment and I'll try to help you as soon as I can. By the way guys, we're also giving away a free iPhone 7, completely sealed, brand new phone. You can find the instructions on how to enter the giveaway in the next video. Thanks for watching guys, take care. Com a chegada do novo iPhone a preços estratosféricos, a versão anterior do equipamento tende a ficar mais barata e abre espaço para aqueles que não querem gastar tanto fazerem o upgrade do equipamento ou iniciarem sua jornada com um iPhone. Sabendo que nos últimos 3 anos o design se manteve basicamente o mesmo e que na versão menor também não há câmera dupla, será que vale investir um pouco mais no iPhone 7 ou pegar um 6S com maior armazenamento? É o que eu vou tentar responder. O iPhone 6S utilizado na análise foi cedido pela Kits. Lá você encontra tanto modelos novos de iPhone quanto modelos usados como esse daqui. E não só é bem seguro comprar com os caras, como tudo já vem com nota fiscal, então dá pra fazer seguro, coisa que eu recomendo bastante aqui no Brasil. Se você estiver interessado, coloca o código Escolha Segura no carrinho para ganhar frete grátis e ainda prestigiar o apoio ao canal. E vamos pro que interessa. Olhando por fora, o upgrade não vale, afinal basicamente o que você irá ganhar são mais cores, tal como o preto brilhante e o preto fosco, além de dourado, prateado e rosa. E até a versão especial vermelha, né? O preto fosco é bem da hora, mas o mais comum é já comprar uma capinha, então não é tudo isso ter mais cores. As linhas traseiras, que servem para o sinal poder passar pela carcaça, mudaram de lugar. E realmente o layout ficou melhor, mas é basicamente igual. Dimensões, parte frontal, é muito parecido. Quer dizer, fica até pior, já que o iPhone 7 retirou o jack de fone de ouvido, o que limita o seu uso a fones Bluetooth ou te faz carregar um adaptador pra lá e pra cá, que se você perder, vai doer no bolso. A tela também não evoluiu muito. Ela se mantém com a mesma resolução de 1344 por 750 pixels e promete uma maior gama de cores, que sim, é entregue, mas a custo de um pouco de brilho de tela, que é maior no S6. De novo, a qualidade de tela é bem legal nos dois modelos e eu sempre fico surpreso como a Apple entrega uma tela gostosa de usar, mesmo em resoluções menores que a concorrência. Mas não é um upgrade digno de mudar a sua escolha. O leitor digitais não é mais um botão, mas ainda passa a sensação de que é, através de respostas ao toque. E tá aqui uma evolução boa se comparado com o anterior. Afinal, você já deve ter visto alguém com aquele atalhozinho pra cima e pra baixo no iPhone. Aquilo servia para diminuir o número de vezes que você clicava no botão de home e aumentar a vida útil dele, que vira e mexe quebrava por excesso de uso. Outro ponto que faz diferença é a presença de resistência à água no iPhone 7. Mas é bom ficar ligado, porque essa é uma proteção IP67. Dá pra você pegar chuva, derrubar um copo de água em cima sem se preocupar, mas nada de mergulhar com ele, tal como o LG G6 ou o Samsung S7, que são IP68. É bom para os descuidados como eu. Dentro do aparelho é que temos mais diferenças. O chipset A10 Fusion do 7 entrega 2 processadores dual core, contra apenas um dual core do A9 que é o presente no 6S. A ideia aqui é você ter um dual core com maior poder de fogo para coisas mais pesadas e um mais simples para otimização de bateria, que vamos falar mais para frente. A Apple prometeu um desempenho 40% melhor em processamento e 50% melhor em gráficos, que se refletem principalmente no desempenho de jogos e processamento de aplicativos mais pesados para edição de vídeo e fotos. No dia a dia, no entanto, com aplicativos de produtividade e uso mais comum, a verdade é que você não vê muita diferença porque o 6S já era rápido. Em testes de velocidade, abrindo vários aplicativos um atrás do outro, o iPhone 7 ganhou por 12 segundos do 6S, segundo o pessoal do canal Phone Buff, que vocês devem estar vendo aqui na tela agora.
Enfim, você consegue fazer as mesmas coisas e jogar os mesmos jogos, talvez com alguns segundos a mais de espera. Mas ainda assim, funciona, afinal os dois modelos contam com os mesmos 2 GB de RAM, que aliás são muito bem otimizados pela Apple para manter a maioria dos aplicativos abertos, mesmo quando fora de uso. Outro ponto bastante procurado pelos usuários quando falamos de iPhone são as câmeras. Redes sociais voltadas para fotos e vídeos, como Instagram e Snapchat, são melhor otimizados para o sistema operacional da Apple. E isso, junto com o fato do processamento de imagens do equipamento ser um dos melhores do mercado, dá muito espaço para ele entre os criadores de conteúdo. Tanto o 6S quanto o 7 possuem uma câmera de 12 megapixels e a diferença fica por parte da abertura, que era de 2.2 e passou para 1.8, permitindo entrada de mais luz. As fotos, em boa luz, não são tão diferentes, com o iPhone 7 sendo perceptivelmente mais rápido no foco, mas em baixa luz fica claro que o equipamento mais novo consegue compreender melhor as cores e diminuir o ruído, afinal consegue captar melhor a luz através dessa abertura maior. Outro grande avanço na câmera foi a presença da estabilização ótica, que passou a estar presente em todos os modelos da linha 7. No 6S você tinha apenas uma estabilização de software, que já dava uma ajuda boa, e a ótica ficava apenas para o modelo Plus. Para fotos, essa funcionalidade faz diferença em locais mais escuros, diminuindo o borrado, mas a principal funcionalidade mesmo é na hora de gravar vídeos. O iPhone 7 fica com uma cara bem mais profissional e simplesmente reduz a necessidade de um tripé dependendo da cena que você pretende gravar. Então, para quem gosta muito de vídeos ou que comprou o celular para isso, tem que pegar o 7 mesmo. A câmera frontal do iPhone 7 tem 7 megapixels contra 5 megapixels do 6S. Além disso, o modelo mais novo consegue captar um ângulo maior e claramente a imagem fica com mais contraste e definição. Não só isso, o iPhone 7 consegue gravar em resolução Full HD contra apenas HD do modelo anterior, então ela claramente capta mais informação. De novo, se for por conta das câmeras, o iPhone 7 vale a pena sim. Vale também comentar sobre atualizações. A Apple geralmente dá de 4 a 5 anos de atualizações para os seus smartphones. O iOS 11 deve chegar até o iPhone 5S, principalmente porque antes disso eles usavam um processador 32 bits e eles não querem mais dar suporte para um processador assim. Tudo que veio depois disso deve ter uma vida útil maior de atualizações porque é tudo 64 bits. E como o mercado de smartphones está mais maduro e a obsolescência dos processadores deu uma diminuída, vai dar para rodar a maioria dos aplicativos com celulares bons de 3 a 4 anos atrás, se o software permitir. Então, tanto o 6S quanto o 7 estão bem segurados pelos próximos anos. E para fechar, vamos falar de uma polêmica, a bateria. Enquanto o 6S tem 1715 mAh, o 7 tem 1960 mAh, mas a diferença em testes não é tão grande assim. Em um comparativo do TechRadar, o iPhone 6 teve a bateria totalmente drenada em 3 horas e 33 minutos, enquanto o iPhone 7 acabou em 3 horas e 40 minutos. É uma diferença bem pequena, então rolou empate aqui. Bem, sabendo que no geral o iPhone 7 novo está custando uns 10, 15% a mais que o 6S novo, no varejo e na opção de 32 GB, a minha opinião é que a estabilização ótica e a melhoria na câmera frontal, além da retirada do botão e o IP67, valem sim o upgrade, principalmente se você já tiver um fone Bluetooth em mãos. Agora, o diferencial do 6S está na possibilidade de encontrá-lo por um preço muito mais em conta usado. Dependendo da época que você estiver vendo esse vídeo, o mercado já estará com mais iPhone 7 usados e daí sim, novamente, eu investiria em um iPhone 7. Se você está interessado tanto em iPhones novos quanto usados, tem links na descrição de lojas brasileiras e da Kits, que tem parceria aqui com o canal e é uma loja super confiável. Comprando por lá, você ainda ajuda o canal a trazer mais e mais vídeos para você. E, claro, não se esquece de se inscrever, porque tem vídeo toda santa semana. Então é isso. Até mais.